meus queridos alunos. Hoje nós vamos trabalhar o som do R ou RR. Uma coisa que a gente tem que sempre lembrar é que uma palavra nunca começa ou termina com RR. Agora nós vamos ver o RR entre vogais com som forte, como em carro. Carro, vogal, vogal. Som forte. Então, eu vou usar R, R. Barraca, RR com som forte. Então, R, R. E o som de um R entre vogais, mas com som fraco. Também é vogal, vogal. Mas o som é fraco nessa palavra. Exemplo, barata. Um R. Buraco. Um R. Lembrando, vogal, vogal. Som fraco. Agora, vamos comparar os sons. O R com som fraco e o R, som forte. E vamos ver como a palavra muda acrescentando mais um R. Vamos lá. Aranha. Aranha, R, som fraco. A aranha subiu pela parede. Arranha, só acrescentei um R, ó. São as mesmas letras, mas aqui só ganhou mais um R, ó. RR. Arranha. O gato arranha o sofá. Então, o sentido da palavra mudou só acrescentando um R. Carinho. Um R entre vogais, som fraco. Mamãe faz carinho em seu filho. Agora, carrinho. RR, ó. Mudou, só acrescentou um R, já mudou o sentido da palavra. O menino ganhou um carrinho de seu pai. Agora vamos ver esse R entre vogal e consoante. Apenas um R, som forte. Aqui, ó, vogal, consoante. Um R, mas o som vai ficar forte, ó. Barco. Forte. Arco. E lanterna. Sempre aqui, ó. Vogal, consoante, vogal, consoante, vogal, consoante, vogal, consoante. E se for o contrário, consoante, vogal, também um R vai ficar com som forte, um R só. Tem também outros sons do R que eu vou ensinar na próxima aula, tá? Que faz pra, bra,